Cuida, galera. Esse daqui é o outro. Isso aqui é outra peça. Hein? Esse daqui foi de meu amigo Boucher aí. Esse é o tio-tio. Isso é de luxo também. Isso é uma máquina. Cuida, meu filho. Enche e bate. Bora. Bora, dá uma outra aí pra te encerrar. É pra cantar com vontade, rapaz. Não é pedaço de canto, não. Vai. Cadê a rasgada? Vai ficar só nisso. Não, tem que dar a rasgada. Agora. Cuida, galera.